Na década de 70, o petróleo já era o carro-chefe da economia e representava quase 50% do consumo mundial de energia. Porém, isso veio com um preço. Desde a Revolução Industrial, as fontes humanas de emissões de dióxido de carbono vêm crescendo justamente com a queima do combustível fóssil, como carvão, gás natural e o próprio petróleo. A inevitável devastação ambiental decorrente do processo de desenvolvimento industrial vai ter como um contraponto importante a ideia e o conceito de desenvolvimento sustentável, que propõe a conciliação do desenvolvimento com o meio ambiente. O desenvolvimento sustentável deve buscar uma forma de progresso socioeconômico que não comprometa o meio ambiente, sem que, com isso, deixemos de utilizar os recursos nele disponíveis. Então, o desenvolvimento sustentável é a manutenção do desenvolvimento econômico, de modo a garantir a preservação da natureza e dos recursos naturais para as gerações futuras. Uma questão importante na perspectiva do desenvolvimento sustentável é que os padrões atuais de consumo crescem mais rapidamente que a capacidade de regeneração dos sistemas naturais. Ou seja, para manter os níveis de uso dos recursos como a água, os minérios, os solos e as florestas da maior parte da população mundial, seriam necessários vários planetas Terra. O padrão não sustentável de consumo das sociedades atuais fez emergir uma grande preocupação quanto ao esgotamento dos recursos naturais. Com isso vai surgir também o conceito de pegada ecológica, que é um índice que mede a relação entre o consumo da população e a capacidade de renovação e disponibilidade dos recursos naturais. Ademais, é importante salientar que os conflitos socioambientais evidenciam as contradições da relação estabelecida entre a sociedade e a natureza no modelo de desenvolvimento capitalista. Para finalizar a reflexão, vou ancorar a minha análise em um pensamento que diz o seguinte: a natureza se levanta de sua opressão e toma vida, revelando-se a produção de objetos mortos e a coisificação do mundo. A superexploração dos ecossistemas que os processos produtivos mantinham sob silêncio desencadeou uma força destrutiva que gera as mudanças globais que ameaçam a estabilidade e sustentabilidade do planeta. O impacto dessas mudanças ambientais na ordem ecológica e social do mundo ameaça a economia como um câncer generalizado e incontrolável, mais grave ainda do que as crises cíclicas do capital. Destarte por se inscrever nas grandes mudanças produtivas e de consumo contemporâneas, a questão ambiental passa a ser um campo de ação política e econômica de extrema importância.